Go!
depois dessa atualização aí do Insta, mano, se a gente conseguir postar isso, mano. Valeu, mano. Vai Drive. Vai que é Drive. Tu é de onde, cara? Aqui, da Leste, Emelino. Ah, é? Tu conhece esse cara como? Do rolê de ontem na Augusta. Ah, fudeu, quer fuder. O Staff e o Charles, que é da Libre, a gente tava com eles ontem. Ah, que do caralho, meu. Eu achei que tu era de lá com eles, achei que tu tinha vindo com eles de lá. Não, não, só tá aqui. Ah, tem um outro aqui, tem um outro que faz um merchan. Faz merchan dele, tá aí também. Que show doente, cara, que coisa louca. Semana que vem tem mais do Bullet. Pois é. Tem bom, tem mais. Mas eu duvido que chegue nesse nível de estupidez. Mano, o melhor que isso é só o novo do Augusto. Augusto Bullet Head. Aquilo é demais, é uma obra de arte. Thank you very much. Oi! How you doing, Russell? Obrigado, thank you very much. Oh, thank you very much. Absolute pleasure, I love it. Absolute pleasure, man. I'll see you in a little bit, okay? I'm gonna go.